E eu queria compartilhar com vocês esses 15 minutos. Josué capítulo 1. Eu vou ler apenas o versículo 9. Amém, irmãos? Eu vou ler apenas o versículo 9 do capítulo 1 de Josué. Aleluia. Não tu mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não pasmes, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Aleluia. O nosso Deus é conosco. Quando nós fazemos a vontade dele, ele é conosco. A Bíblia diz, não te mandei eu, esforça-te e tem muito bom ânimo, né? Mas o versículo 8 diz, não te aparte da tua boca o livro dessa lei. Deus não tem compromisso com desviado. Deus tem compromisso com servo. Amém, irmãos? Deus não tem compromisso com quem anda um pé no mato, um pé no caminho, não. Deus tem compromisso com quem anda no caminho. Olha o que Deus diz. Não tu mandei eu, esforça-te. Você sabe o que significa? Eu tenho que fazer a minha parte. Eu tenho que fazer a minha parte. Aliás, eu preciso fazer a minha parte, senão não funciona. Amém, irmãos? Olha o que a Bíblia diz, não te mandei eu, esforça-te, tem bom ânimo. Ei, joga fora esse desânimo. Joga fora esse desânimo, acaba com essa conversa de derrotado, essa conversa de pessimista, que não vai dar certo, que vai morrer antes do tempo, não. Crente fiel a Deus não morre na véspera. Tenha bom ânimo. Deus está falando conosco nessa noite, dizendo, se anime. Porque você está de cabeça baixa. Deus não te chamou para andar de cabeça baixa. Deus te chamou, nos chamou para vivermos animados. Prepare o culto de ação de graça. Eu acho interessante, para a glória de Deus, irmãos, que tem pessoas aqui nessa igreja, logicamente, não todos, e nem todos os antigos também são opostos, não. Mas tem pessoas novas convertidas aqui, que qualquer bênção que recebe, já pede um culto de ação de graça. Já pede um culto de ação de graça. Recebe uma bênção, você nem imagina que recebeu. Tem um culto de ação de graça. Você sabe o que é isso? Gratidão. Não estou dizendo que se você não fizer um culto de ação de graça na sua casa, você não está sendo grato também, não. Pelo amor de Deus, não pense nisso. Mas eu acho bonito o gesto dessa pessoa, dessa família. Se anime. Ah, pastor, é porque estou passando luta. E quem é que não está passando? Pastor, é porque está difícil. E quem é que não está enfrentando batalha difícil? Estamos vivendo uma pandemia mundial, mas eu quero dizer uma coisa, Deus continua no controle, Deus continua governando, Deus continua Senhor, Deus continua mandando, a autoridade é dEle, o domínio é dEle, o poder é dEle, Ele faz como quer e quando quer e do jeito que quer. Eu e você como servos e serva, Deus está dizendo, se anime. Uma das coisas mais dolorosas é ver um servo de Deus de cabeça baixa. Sabe por quê, irmão? Se o mundo aí está gritando o nome do seu ídolo,
O nome do seu clube, do seu time, do seu jogador, do seu cantor, do seu ator preferido. Ei, nós temos um Deus inigualável. Nós temos um Deus superior, muitas vezes superior, que é digno de honra, que é digno de glória, que nunca nos decepciona. Então levanta a sua cabeça. Você não tem razão de andar de cabeça baixa. Se anime. Se anime, joga essa poeira longe de você, aleluia. Faça como tem um amigo meu que diz, ele diz sempre assim, ele hoje está doente, está passando um momento muito difícil, pastor Manuel Pequeno, que dirigiu os faróis acesos nos anos 90, no início dos anos 2000, está muito doente. Aleluia, ele dizia assim, aleluia, ele pedia para a igreja dizer, desânimo, para longe de mim. Quando dava madrugada na vigília, que o sono queria bater na vida de alguém, ele botava a gente em pé. Preguei muito naqueles faróis acesos, aleluia, preguei muito naqueles faróis. Aí ele botava a igreja em pé e dizia, irmão, vamos dizer assim, sono para longe de mim. Nessa noite Deus está dizendo que para alguém, ei, mande o desânimo para longe de você. Cadê o povo que vai dizer desânimo para longe de mim? Bem forte, desânimo para longe de mim. Vai para longe de mim, desânimo, porque o meu Deus está dizendo, anima-te, tem bom ânimo. Xarabacandará, Massuri, Andaraia, aleluia, aleluia, aleluia. Todo mundo, irmãos, por aí afora, sem Jesus, pode andar de cabeça baixa, mas você não pode. Você serve um Deus grande, você serve um Deus que não falha, você serve um Deus que é fiel, você serve um Deus que é tremendo. Então se anime, se anime. Aleluia! Essa pessoa que está do seu lado, ela está animada ou desanimada? Se tiver animada, dá um glória a Deus essa noite. Se tiver desanimada, dê um glória a Deus também. Aleluia! O Senhor está dizendo, eu não te mandei eu. Esforça-te, tem bom ânimo. É porque está doendo, pastor. Irmão, tem gente que conta tanta derrota, que quando se aproxima de perto de você, já vem todo quebrado. Você já vai olhando para ele, já vai, meu Deus, o irmão vai morrer. É, tem gente assim, irmão, pior que tem, e que isso pega, isso contagia. É contagioso. Aleluia, mas nessa noite Deus tem um povo, um povo animado. Ah, um dia alguém chegou para mim e disse assim, pastor, me diga uma coisa, o senhor não passa luta? Eu digo, muita. Pastor, o senhor não tem problema não? Eu digo, muito. É porque eu nunca vi o senhor reclamar. Faz a retrospecta aí para trás aí. 9 anos quase que eu estou aqui. Vê qual foi o dia que eu cheguei aqui de cabeça baixa. Tenho problema? Tenho. Tenho luta? Tenho. Tenho motivo para chorar? Tenho. Tenho motivo para viver desanimado? Tenho. Agora eu tenho milhares de vezes mais para andar de cabeça erguida e dizer, Jesus é bom, Jesus cuida de mim, vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Deus está dizendo, se anime, minha filha. Deus está dizendo, se anime, meu filho. Joga essa poeira fora, joga esse desânimo fora, joga o espírito de derrota fora e abrace a vitória hoje. Aleluia. Está desanimado por quê? Ora, esforça-te, tem bom ânimo, não pasmes, nem te espantes. Por quê? Por quê? Porque o Senhor teu Deus é contigo. Aleluia. Deus dá receita e mostra a resposta.
Olha o que ele diz aqui: não te mandei eu, esforça-te, tem bom ânimo, não pasmes, não te espantes. Por quê? Porque o Senhor teu Deus é contigo. Aonde, pastor? Só na igreja? Não. Só em casa? Não. Só na rua? Não. Só no transporte? Não. Só no trabalho? Não. Só quando estiver orando de joelho? Não. Mas a Bíblia diz: por onde quer que andares. Ei, crente fiel tem guarda-costa do céu, tem anjo que protege. Lá no Salmo 91 diz: Deus, aleluia, acampa o seu anjo e dá respostas, cuida anjos ao seu ao redor, tem anjo ao seu redor, tem anjo, ele dá ordem aos seus anjos. Oh, aleluia. Peraí, pastor, quer dizer que eu sou tão importante assim? É não, irmão, não é você que é importante não, que Deus está mandando anjo para cuidar de você, não porque você é importante não, porque quando você é fiel, você move o coração de Deus. Aí o anjo do Senhor aí vem, aí ó, Deus dá ordem aos seus anjos para te guardar em todos os teus caminhos. Está lá no Salmo 91. Levanta a cabeça, hein? Em todos os teus caminhos. Oh, aleluia! O Deus que foi com a irmã Lialda na UTI, com a sua filha, é o Deus que está conosco, irmão, aqui. Né? Diferente dos ídolos, porque o ídolo nem anda. O ídolo nem anda. Imagina, está em todo lugar. O nosso Deus é diferente. Ele está aqui, ele está lá, ele está acolá, ele está no céu, ele está em todo lugar, porque o nosso Deus, ele é onipresente. Ele está presente em toda parte. E tem o controle de tudo, ele está cuidando de tudo. Ele está cuidando de tudo essa noite. Ele está cuidando de tudo, de tudo, de tudo. Ele está cuidando de tudo. Aleluia, ele está cuidando de tudo. Você crê nessa palavra? Ele está dizendo: não te espantes, não pasme. Ei, não pasme, não te espante. Eita, não tenha medo, porque o Senhor teu Deus é contigo. Aleluia. Aleluia. Quem vier mexer com você vai acertar as contas com seu pai. É. Eu me lembro quando eu era garoto, lá na cidade de Macaíba, 13, 14, 12 anos, mais ou menos, 11 anos, por aí, criancinha ainda, adolescente. Naquele tempo, os pais da gente castigavam a gente, meu Deus, de um jeito. Pelava a cabeça da gente, faltava passar a gilete na cabeça da gente. Pelava. Ou como eu achava ruim aquele corte de cabelo. Hoje o povo só corta galho de Campina agora, só corta o cabelo galho de Campina. Pica-pau, é tudo assim, né? Eu achava feio, viu, moço? Eu achava feio. Aí pior, meu irmão, que chegava na escola, aquele menino maior, irmão, passava e fazia assim, ó. Tá. Quando passava, avistava, a gente já ia quem na testa, na nuca, doía. Aí, irmão, tinha uns cabarrinhos, sabe? E pai gostava de mandar cortar o cabelo da gente no domingo, não sei porquê, meu Deus, que penitência era aquela. Na segunda-feira, eu chegava logo cedo na escola, já ia assim, ó, com medo. Aí um dia a gente morava assim numa rua, que era a rua no colégio onde eu estudava, quase no colégio. Não era? Aí quando eu passava, um dia, irmão, eu vou saindo da escola, com medo. Aí eu avisto meu pai. Meu pai vem descendo. Aí eu me juntei com meu pai, eu olhei para o menino, fiquei assim, ó. Como que dissesse assim: venha tirar o meu selo agora, meu pai está aqui comigo. Meu pai, se você vier bater na minha cabeça, meu pai vai acertar as contas com você. Assim é Deus, meu irmão, com a gente. Assim é Deus, assim é Deus.
Deus não deixa você sozinha, não, minha irmã. Deus não deixa você sozinho, não, meu irmão. Seja fiel a Ele, ande com Ele, vá com Ele, sirva a Ele, obedeça a Ele, que Ele vai cuidar de você em tudo. Porque a Bíblia diz aqui, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Por onde quer que andares. Você vai lá para Nova Cruz, olha, Deus está com você, te guardando. Sabe aquele livramento que você nem viu? Nem viu, você nem viu. O inimigo preparou uma cilada, uma emboscada e você nem percebeu, mas Deus te livrou. Aleluia. Sabe por quê? Porque Deus cuida da gente em tudo. Em tudo. Glória a Deus.